As não são muito ambiciosas, é a primeira vez que vou participar no Rally Vinho Madeira, portanto é um rally muito técnico e para especialistas. O grande objetivo é terminar a prova e ficar com bom conhecimento do rally. O que isso significa voltar para o ano? É uma das ambições. É uma das ambições. Nessa altura já de forma com um bocadinho mais de ambição. Claro, é evidente. Mas é evidente também que esta prova exige algum conhecimento, é um rally longo. E tem características particulares, especiais e, portanto, obriga a algum conhecimento da prova. Muito obrigado. Joaquim Alves, piloto também que se estreia na Madeira, é dizer que praticamente todos os pilotos dizem que o primeiro ano na Madeira nunca é fácil, é um rally muito técnico, muito longo também, o que é que torna-se complicado para quem corre cá pela primeira vez. Ganhar o rally à geral não é prioridade? Não é prioridade, mas sabemos que temos capacidade para onde ir ganhar. Obrigado, Carlos Vieira. Vim a dar uma altura que acompanhamos o Joaquim Alves. Ele de alguma forma fez-nos chegar essa informação, fiquei desagradado porque foi posto debaixo de um parque de assistências. Já está junto às outras equipas. Eu fiquei desagradado com essa situação. Entretanto, a organização já retificou, porque de alguma forma diz que estava a ser discriminado em relação aos outros concorrentes do Campeonato Nacional. Claro que sim. Vamos ver, tenho alguma curiosidade em o que é que este piloto conseguirá fazer. É muito difícil. Não chega para lá. É muito difícil para um piloto chegar a primeira vez e conseguir andar a um ritmo forte. Especialmente a concorrência que tem, não é? Sim. Em condições normais até poderia ter a tarefa mais facilitada. Sem dúvida. Com esta gralha, a partir de agora começamos de facto a ter muitas dificuldades aqui, é melhor, não é? E portanto. Não, e a experiência, as superficiais valem o que valem, é como dizemos. 41-0 para o Miguel Campos. É o mesmo tempo que o Miguel Campos. Não, o Miguel fez menos um segundo. Ah, menos o Miguel segundo, fez 1,40. Lá está ele ali ao fundo. É um piloto que vem a correr com a equipa ARC Sport, o Luís Ramiro. Joaquim Alves a marcar presença pela primeira vez na Madeira com este Ford Fiesta R5. Vem também aqui à procura de fazer um melhor conhecimento da prova. Já temos o tempo do Stéphane Lefebvre. E então? 7,52,2. 7,52,2 para o Stéphane Lefebvre. É o tempo, primeiro tempo de referência desta prova, enquanto aqui por via interna vejo que o 3-0 já está a passar na zona do estádio da Madeira, portanto só para as pessoas terem ideia da extensão deste rally, enquanto os primeiros ainda estão aqui a abordar. Em questão sol, terrajar. Sim, melhor se nos adaptaríamos era a zona do Puiz, mas quanto a nós um pouco lento aí, sendo um pouco espetáculo. Pois que esta zona é preferível. É preferível, até mais tempo de antena. Dá para ver o carro durante mais tempo. Portanto, uma sim, aposta, na zona depois ali é muito curta. A aposta ganha. A minha aposta ganha. Se mexe. Acho que sim, acho que é uma. O problema desta descida é exatamente isso. É que. Olha, eu tenho a indicação de desculpa, Camacho, do José Pedro Fontes, a dizer que o problema com o Lefebvre terá sido ou caixa ou o diferencial. Estava a sair um pedaço de fumo, só se foi ali alguma massa ou algum óleo que tenha derramado e no calor, ou então da própria temperatura ou da chuva que se está a fazer, que seja, não fosse fumo, fosse vapor, não sei. Sim, o tipo de carro que é. Vamos ver o que é que será. Problema no carro no DS3 R5 da Sports and You, a ver se o piloto consegue voltar amanhã, pelo menos em. Penso seria bom que haver não algum nada que eles não consigam resolver e ir amanhã em Super Rally. Mas aqui a confiança do João Silva é um pouco ilusória, porque. Com a competição e acho que é muito importante. Eu penso que estás com condições ideais para ele, digo. Tá. Nem aquela coisa que teve é o melhor. Ele gasta pouco de alvos. Já vi alvos. O Augusto Ramiro deve estar de mãos na cabeça agora na assistência, ver o seu carro a voar literalmente, muito bonito também. Aqui a saída aqui também é bastante forte.